Muito boa tarde, prezados companheiros. Muito boa tarde, prezadas companheiras. Muito boa tarde, queridos amigos e amigas. É, gente. O mar não tá para peixe. O mar não tá para peixe, né? Porque a safra foi dura. A safra é braba. A safra é dura. José Fernando, Alisson Leopoldo. Sejam bem-vindos aqui na Rede da Resistência. Meus queridos amigos, minhas amigas, pessoas de todo o Brasil que nos acompanham, que nos trazem aqui as suas mensagens, né? Que nos ajudam a definir, né? Uma estratégia de ação para que a gente possa, né? Cada vez mais construir com vocês, né? O nosso trabalho, né? Diga-me com quem andas, que eu te direi quem és, quem sois. Diga-me com quem andas e te direi quem és. Versículos. Gente, que gente que anda mal acompanhada. Que gente que anda mal acompanhada, Fernando Menezes, essa turma do Bolsonaro, gente. Mas o que que é isso, meus amigos? O que que é isso, gente? Primeiro, a gente fica sabendo que a família Bolsonaro tinha um PC Farias. Depois a gente fica sabendo do envolvimento do Bolsonaro e dos filhos com o capitão Adriano, com o Queiroz, o esquema da milícia. Aí depois a gente começa a descobrir, gente, que o mito estava envolvido em todo tipo de falcatrua, gente. Bonito, gente. O mito, né? Eu não sei se eu chamo ele de mito, ou se eu chamo ele, porque agora o filho dele, o filho dele parece que teve filho, né? O neto vai chamar ele de vomito, né? Então não sei se eu chamo ele de mito, ou se eles vão chamar ele de vomito. Não sei como é que eles vão, qual é o tratamento que eles vão usar, né? Eu acho que vai ser o vomito, né? Vomito Jair, né? E agora, gente, mas o vomito, primeiro ele tinha aquele. O cara do cofrinho, né? Senador do cofrinho. O senador do dinheiro sujo. O senador do cofrinho, o senador do dinheiro sujo. Era um cara muito ligado à família, né? Era o vice-líder do Bolsonaro, né? O senador do cofrinho, aquele do dinheiro sujo, era o cara que empregava o Léo Índio, né? O Léo Índio, que era o primo, né? O primo. Trabalhava no gabinete do senador do cofrinho.
Até não me lembro como é que era o nome. Me ajude aí, gente. Como é que era o nome do. Como é que era o nome do senador do Cofrinho, gente? Né? Como era o nome do senador do Cofrinho? Aquele do dinheiro sujo, gente. Aquele que encontraram ele com o dinheiro sujo. Como é que é o nome do senador do Cofrinho, gente? Por favor. Senador do Cofrinho, que sumiu, ninguém mais ouviu falar nele. Né? Alguém podia me ajudar a lembrar aí como é que é o nome do senador do Cofrinho, gente? Né? Me faltou o nome agora. É um senador tão importante, um senador tão qualificado que eu não lembro o nome dele. Não lembro o nome dele. Senador do Cofrinho, senador do dinheiro sujo. Coloquem para mim aí, por gentileza, a hashtag MM. Chico. Ah, Chico. Chico Rachadinha. Chico Cofrinho. Senador Chico Cofrinho. Né? Homem de confiança, homem muito próximo da família Bolsonaro. Né? Senador de Roraima. Né? E coloque a hashtag MM. Metralhas milicianos. Coloque para mim a hashtag MM. Chico Rodrigues. Chico Rodrigues. Muito obrigado, pessoal. Muito obrigado. Mônica. Mônica Azevedo. Chico Rodrigues. Obrigado. Olha lá o Rid aí, gente. Chico Rodrigues. Chico Rodrigues. É isso aí. Coloque para mim aí, gente, por favor, Coloque para mim a hashtag MM. Metralhas milicianos. Coloque para mim a hashtag MM. Metralhas mentirosos. MMM. Pode ser 3M. Metralhas mentirosos milicianos. Milicianos mentirosos. Milicianos metralhas. Marreco do Maringá. Moro melindroso. Mileide Micheque. Mileide Micheque. Vocês podem usar o MM, gente. Vocês podem fazer com que a criatividade de vocês voe. Voa a criatividade. MMM, metralhas, milicianos, mentirosos, Moro melindroso, Marreco do Maringá, Mileide Micheque. Pode usar MM à vontade. Quantos M quiserem usar, pode usar. Mileide Micheque, Marreco do Maringá, Moro melindroso, miliciano mentiroso, metralha miliciano, façam a combinação que vocês desejarem. A criatividade voa. Voa. Né? Aí depois, vocês conhecem tem aquela. Não sei exatamente como é que se diz, tem aquela. Faz parte da mitologia, da mitologia grega. Mitologia, a palavra que estava me faltando era mito. Da mitologia grega. Tem aquele episódio famoso do rei Midas. Não sei se vocês conhecem a história do rei Midas. O rei Midas é um. Eu não sou nenhum especialista da mitologia grega, mas segundo me consta, o rei Midas era uma pessoa muito avarenta. O rei Midas era uma pessoa muito avarenta. E o rei Midas, tudo que ele tocava. Aí, em um determinado momento, ele era tão avarento, ele era tão louco por dinheiro, ele era tão doente por dinheiro, que ele sofreu um castigo. E tudo que ele tocava virava ouro. E no início, o Midas ficou muito feliz, porque ele tinha uma moeda de prata, ele encostava a mão, ela virava ouro. Ele tinha um copo de plástico, ele botava a mão, virava ouro. E no primeiro momento, o rei Midas, então, ficou muito feliz. Afinal de contas, tudo que ele encostava, Paulo Silva, virava ouro. Aí o rei Midas estava com fome, foi pegar uma banana, a banana virou ouro.
Foi pegar uma maçã, a maçã virou ouro. Foi tomar água, a água virou ouro. E o rei Midas, então, pagou caro, né? Pagou caro por essa maldição. O Bolsonaro, rei Midas ao avesso. É o rei M. Só que o M dele não é de Midas. O Bolsonaro é uma espécie de rei M. Ele tem o dedo podre. O Bolsonaro tem o dedo podre. O lado que ele aponta, apodrece. O lado que o Bolsonaro aponta, apodrece. Então, vocês podem ver, olha só. Quem é que batizou o Bolsonaro no Rio Jordão? Pastor Everaldo. Onde é que está? Está preso. Está preso. Bom dia, Paulo Serafini. Bem-vindo, Paulo Serafini. Meu querido amigo Paulo Serafini, lá do Salto do Jacuí. Salto do Jacuí. Um guerreiro, um lutador. Bueno, e aí está o seguinte: quem é que batizou ele? Pastor Everaldo. Onde é que está o Pastor Everaldo? Está preso. Ah, mas uma outra pessoa que ia lá para louvar. Quem é que ia lá para fazer louvor? Louvor, junto com a Milady Michelle, com a Michelle Bolsonaro. Pastora Flor de Lis, Pastora Flor de Lis. Pastor Malachaia, Malacheia, Pastor Malacheia. Aí agora. Pastor Malacheia. E tinha então agora o Marcelo Crivella. Né? O Bolsonaro, gente, é uma espécie de Mick Jagger. Mick Jagger. Um candidato que ele chega perto, perde a eleição. Baita pé frio. Baita pé frio, como diz o gaúcho. Né? Quem ainda não compartilhou, pode compartilhar. Quem não deu like, pode dar o like. Quem não curtiu, pode curtir. Quem não me disse ainda a cidade de onde acompanha a transmissão, pode me dizer a cidade. Nós estamos comentando aqui o que que tem em comum. O que que tem em comum, né? O que que tem em comum entre. O que tem em comum entre o pastor Everaldo, o Marcelo Crivella, a Flor de Lis, a Damares, a Michelle Bolsonaro e o senador do Cofrinho? O que que tem em comum? O que que tem em comum entre a Michelle, Lady Michelle, o senador do Cofrinho, o pastor Everaldo, a pastora Flor de Lis e o Marcelo Crivella? O que que existe em comum entre todas essas pessoas? Hein? Todas elas manipularam o justo sentimento de pessoas honestas. Todas elas se utilizaram da boa-fé das pessoas para interesses escusos. É isso que eles têm em comum. O que que eles têm em comum entre todos eles? Que todos eles manipulam. Todos eles têm em comum a manipulação do sentimento justo. Né? Porque tem uma coisa que é o seguinte, gente. O que aconteceu é o seguinte. O cidadão, muitas vezes, quando ele recorre a uma igreja, quando ele busca um padre, um pastor, uma pastora, ele está num momento de fragilidade espiritual. De fragilidade espiritual.
Então, essas pessoas, Gilberto, muitas vezes são simplesmente manipuladas, instrumentalizadas, Carlos Frederico. Uma pessoa, quando ela chega numa igreja, quando ela chega, né, para procurar um pastor, quando ela busca uma palavra de conforto, muitas vezes é num momento de profunda tristeza, né, de perda. Quando é que as pessoas procuram as igrejas, gente? Quando perde algum ente querido, quando tem uma doença grave, quando perdeu o emprego, quando viu a família envolvida numa tragédia. E nesses momentos as pessoas buscam conforto, buscam apoio. Então são pessoas que chegam, gente, que chegam, né, muitas vezes extremamente fragilizadas. E que buscam na igreja, buscam na religião um conforto. Então, essas pessoas que são profissionais, porque esses caras são profissionais, né, gente? Essas pessoas que são profissionais, elas se utilizam de um sentimento justo. Elas se utilizam de um sentimento real, um sentimento justo, de necessidade, de solidariedade, de compaixão. Se utilizam desse sentimento. Se utilizam desse sentimento para manipular a boa-fé das pessoas. Meus amigos e minhas amigas, quem ainda não deu um like, dê um like. Quem ainda não curtiu, pode curtir. Lázaro Silveira Ledo, né? Quem ainda não me disse a cidade da onde acompanha a nossa transmissão, por favor, me diga a cidade. Você está aqui na Rede da Resistência. Né? O que mais que estão dizendo aí, gente, na imprensa hoje? O que mais estão dizendo aí, imprensa? Um delegado, gente. Foi preso um delegado. Foi preso um delegado hoje. Delegado Fernando Moraes. Delegado Fernando Moraes preso hoje. Né? Utilizou arma de fogo e agressões físicas para extorquir empresários. Dentro do QG da propina, comandado pelo prefeito Marcelo Crivello. Delegado ameaçou e agrediu. Gente boa, né, gente? Gente boa, rapaz, o cara é delegado, mas é evangélico. Evangélico, gente boa. Representante da família brasileira, cidadão de bem, né? Cidadão de bem. Então eu quero dizer para vocês, gente, que eu tô assim até um pouco impactado, né? Porque aquelas pessoas mais humildes, aquelas pessoas mais simples, que buscaram essas igrejas em busca do conforto espiritual, essas pessoas devem estar muito decepcionadas, né, gente? Extremamente decepcionadas. Por isso que eu não tenho intermediários. Por isso que eu não tenho intermediário. Eu não tenho intermediário. Minha relação é direta. Meu contato é direto. Esse negócio de intermediário não é comigo. Cris Gervasoni. Esse negócio de intermediário não é comigo. Tá bom, gente? Um abraço para vocês. Mais tarde a gente volta. Fique ligado na Rede da Resistência. Quem ainda não curtiu, pode curtir. Quem não compartilhou, pode compartilhar. E a gente segue junto. Forte abraço.